Marcelo Freixo tem funcionários fantasmas, policiais. Vou dar os nomes. Não ria não, deputado. O senhor ri porque está encoberto pela grande mídia, está encoberto pela Rede Globo, que não quer a verdade. Ninguém quer a verdade. Vamos lá. Do DESIC, Adriano Bairral Velasco recebe por fora. Alexandre Cardoso. Só quero dizer que a senhora está colocando a vida desses policiais em risco ao ler o nome deles agora. Eles moram em área, muitos deles, que os nomes não podem ser revelados. Mas a senhora, olha como ele é bonzinho, vai colocar o nome deles em risco. Então só vai pedir vai tá policial. O nome deles vai pedir a senhora policial vai colocar o nome deles em os risco. Policiais. Chegou um requinte. A senhora vai botar a vida deles fala em risco. Fala só o primeiro nome, deputado Arcidinha. Só o primeiro nome. Não, eu quero alguém que me proteja. Ele pede policial até para delegado que está no gabinete dele. Como é que um delegado precisa de segurança? Está ameaçado, claro que precisa. Ameaçado? E eu não estou? Peça segurança. Não peço. Deva ter. Eu não vou lá, eu defendo a instituição. A instituição que peça. O general que reconhece essa casa. Não vou lá com a minha cara chorosa dizer para ele, general, me dá dois PMs, me dá quatro isso. Pois bem, Adriano, Alexandre, vou distribuir a todos os deputados a lista. O senhor parou de rir, né, companheiro? Parou de rir. Daniel, Irandir, Maurício, Raimundo e Robson. Esses são oito do DESIP. Não são aqueles que o senhor declara. Esses são os por fora. Policial civil. São seis PMs. O senhor disse que tinha... Não, são seis. São seis. Eu vou dar os nomes. Se eu quero, eu dou inteiro. Não. Denilson. Edmilson. Felipe. Lucien. Marcelo. Fora aqueles que são oficiais. Tem mais. Seguranças requisitados da Polícia Militar. Devolvidos ontem. Alexandre, Carlos Murta. Essa família Murta tinha três no seu gabinete. Um foi morto, ficaram dois. Leandro, Luiz Cláudio. Sem requisição. Por trás, Vitor Hugo, Polícia Civil, tem um que é legal, que trabalha mesmo, é o Ricardo, esse todo mundo conhece, esse está sempre aqui. Vinícius Jorge é o delegado. Então eu pergunto, o senhor sabia disso? O senhor sabia disso? Ou eu estou inventando que existe essa relação clandestina aqui? Eu quero que o senhor fale. Como eu deixei público na reunião da mesa, há 30, 40 dias eu fiquei sabendo que tem uma lista de alimentações. Sim. Clandestina! Não sei os nomes. Clandestina! Repete comigo. Clandestina! Eu quero que o senhor diga. Eu não posso dizer se é clandestina, porque a Vossa Excelência está falando. Agora, eu pedi para a senhora fazer chegar... Use a expressão que o senhor quer usar. O que que o senhor... Qual é? O que que o senhor substitui o clandestina? Há 30, 40 dias, eu fiquei sabendo que tem uma lista de alimentação. Assinado pela presidência pessoas que estavam assinadas... Com parecer da Procuradoria da Casa. Tem um parecer e é uma alimentação que não consta no gabinete. É primeira vez que tem parecer da Procuradoria da Casa. Peraí, Marcelo. Foi escrito, presidente. Essa lista... Não é publicada no Diário Oficial. Ele agora diz que é para manter a integridade física dos seus policiais. Que isso? São policiais que precisam de policiais? Então eu quero isso esclarecido. Eu quero isso. Eu quero processo capa a capa. 13670. De 09. E o senhor sabe que eu estou falando a verdade.
O senhor... Ele está sentindo com a cabeça. Não. Deputada Cidinha, de novo. Vossa Excelência vai chegar para mim o pedido, eu vou fazer chegar a Vossa Excelência o processo. E de novo vou dizer, há 30, 40 dias, fiquei sabendo que tem uma lista assinada pela Procuradoria, foi assim que chegou, mas fora do gabinete, isso é verdade. Fora do gabinete. Mas estão lotados lá. É essa face verdadeira.